orelha! Eu vou escopelar ele! Tem que estar aqui em algum lugar! O outro dos bichos, vamos pra lá! Possamos ver os que nós amamos. Isto não significa que eles não estejam mais conosco. Mantenha os seus pais vivos dentro de você e os espíritos deles jamais morrerão. Enquanto estiver aqui, não se separe. Siga a maneira dos índios. Seja um de nós. Tonto vai ensinar a você. A lenda começou com simplicidade. Apenas um rapazinho sem lar, recolhido pelos índios. Todavia, bastante solitário. Teve que tentar vencer estranhos costumes e vencer os seus próprios medos interiores. Aprender a sabedoria da floresta, aprender os caprichos do vento. Eu reconheço numa voz amiga, familiar, um verdadeiro aviso sobre o que eu devo fazer, o que é justo e que trilha devemos seguir. A trilha da justiça. Seja como for, Johnny, está tudo arranjado. Você vai para a casa da tia Martha em Detroit. Oh, Dan, deixa eu ficar com você, por favor. Eu sou daqui. Agora em diante, aonde quer que vá, o que quer que faça, você será sempre o meu camassade. O meu amigo de fé.
lenda do Cavaleiro Solitário. Enviamos um homem para Del Rio esta noite. Quem é que você quer mandar? Olá! Olá! Estamos prontos, amigos. Espera! Esperar o quê? A senhorita! Senhorita! É uma verdadeira dama. Vai até Del Rio? Vamos tentar, madame. Quer ajuda? Obrigada, eu me ajeito. Pode partir! Yeah! Yeah! Vamos embora! Ajeitou-se muito bem. Trocaria de lugar comigo. Eu não consigo ler viajando de costas. Eu estou nesse lugar há 3 dias, madame. É macio e seguro. Ah, tira desculpa. Bem. Obrigada. John. John Reed. Obrigada, Sr. Reed. Grande escritora, não acha? O senhor a conhece? Dela eu só li 100 anos de desonra. Ah, esse eu não li. Pois deve ler. Deixa a gente cego, sabe? A leitura ou o sol? O sol, muita luz. Por isso eu vim para o oeste. Vou fabricar óculos. É um homem de visão, senhor. Visão? Muito engraçado. Sim. E você, meu rapaz? Eu sou advogado. Vou dar início à minha carreira. Advogado? Ah, se não tivéssemos advogados, não teríamos defunto. Acho que vai vender esses óculos para todo mundo no Texas. Ah, já, sim, sim. Oportunidade americana, Sr. Reed. Vou aproveitar. Ah, o que foi isso? Índios! O
que é que o idiota está querendo? Não vai abater todos. Mas está tentando. Pode nos matar também. Essa briga não é minha. Por que não? Dê pra mim. Já vi que é covarde. Era uma vez a esperança americana. Não tem ouro. E nem cofre, pai. Faz malote. É só o que tem aqui, este saco. Não vale a pena. Nós nem trouxemos carro. Vamos embora. E vamos deixá-los aqui? E quem vai saber que somos nós? Eu vou verificar um pouco mais. Vamos. Vamos depressa. O que está fazendo aí dentro? Nada, nada. Nada não ajuda muito. Puxa. Olha só pra isso. Mátio! Não! Vamos! Não! Eu queria lhe agradecer. Bom, pode começar dizendo seu nome. Amy. Amy Strike. Del Rio era uma cidade com problemas. Uma cidade com uma arma às costas. O
cheia de vagabundos que não se intimidavam com nada. Verdadeira maldição para o xerife, que se vestia de preto e era um bandido. Mas ninguém suspeitava. A gente simples raramente suspeita. Está sempre disposta a respeitar a lei, ou seja, o homem que... Oh! Olha lá o xerife! Foi o grupo do Captain, xerife. Mataram o segurança e um passageiro. Eram quatro. Amy! Só restam dois. Ah, Amy, graças a Deus. Descendo daí, senhores. Serão enforcados duas vezes. Usavam um capuz cinza, xerife. A quadrilha de Kevin. Estavam atrás dessas situações de terra. O que vai acontecer aos dois salteadores? Vamos levá-los para San Antonio. Precisam de um depoimento? Eu não sei. Tem algum para vender? Precisava ter visto. Ah, Sr. Reed. Eu sou Lucas Stryker. É o meu tio. Ah, é um prazer, Sr. Stryker. Ele me contou o que o senhor fez. Não sei como lhe agradecer. Se tivesse acontecido alguma coisa a ela... Sabe, a sua sobrinha foi muito corajosa. Não recuou um centímetro. Talvez o senhor aceite viciar conosco esta noite. Ah, obrigado. Eu gostaria, mas não posso. Tem que estar no posto dos Rangers antes do anoitecer. Ah, vai ingressar nos Rangers? Não, senhor. Tem um irmão lá. Eu sei. Você não devia ter vindo. Você tem instrução, Ed. Amor de Deus. Pode fazer outra coisa na vida, só que esse não é o lugar. Bem, o que aconteceu? O que está errado? Você não compreende. Esses são tempos duros. Ora, meu Deus, eu já tenho tanta preocupação. Para que você? Quando eu tinha 10 anos, me mandou embora para aprender. Pois aprendi muita coisa. E a mais importante delas é que aqui é o meu lugar. Procure entender. Isso aqui ainda é fronteira. Ela força você a fazer sacrifícios, a fazer escolhas. Aqui o coração não manda, quem manda é o peito. Bert. Somos os últimos da família. Você é meu irmão. Não percebe que isto aqui não serve para você? Escute. Eu voltei para casa. E meu peito me diz que eu devo ficar. John. Linda voltou para sua terra. E um dia eu vou ter que ir para lá. Bom, quem sabe ela muda de ideia. Não. Assim é mais seguro. Aqui não é um lugar seguro para um homem manter o sustento de sua família. Mas eu não sei. Esse território é muito grande. Talvez seja impossível. Os miseráveis atacam em todo lugar. E desaparecem. Eu nem sei onde se escondem. Quem são eles? A quadrilha de Kevins. Kevins? É. São os que assaltaram a diligência. Ele não ataca diligências. Ele rouba ranchos, toma terras, expulsa os donos, rouba, mata... E queima tudo. Tudo. Quem é esse Kevins? Bert Kevins. Um estripador. Major do Exército da União. Excluído desonrosamente por uma corte marcial logo após a Batalha de Chattanooga. Agora ele chefia um exército de renegados no Texas. Bom. Você sabe como pegá-lo. Vai ver o homem quando ele chegar? Ok.
Kevins? Grant. O presidente vai chegar. Vem caçar búfalos, fazer discursos. E o que me dá raiva é que a cidade inteira vai estar lá com bandeirinhas na mão. I like to piss on him. Ele é o presidente dos Estados Unidos. É um mentiroso e um beberrão. Piss on the president. Piss on the cap. E tudo. Ele não vai nos ajudar em nada. No Texas, ladrões são bandidos. Em Washington, eles são eleitos. É isso. Ei, John. John? Dormiu. I don't want to talk about it anymore. Também. Cavendish vivia despreocupado, lutando numa guerra particular. E quem cometesse qualquer erro, por mais simples que fosse, pagaria. Uns diziam que ele era um monstro, outros o chamavam de louco. Acho que poderíamos dizer que Bud Cavendish era tudo que não presta. Wesley Stilwell e Robert Gatling. Foi conclusão deste tribunal militar que os senhores violaram artigos do Código de Guerra. A sua conduta indisciplinada constitui uma falha na obtenção de um objetivo militar. É, pois, uma decisão deste tribunal que sejam executados ante o pelotão de fuzilamento. Imediatamente. Senhor Perlmutter. Sim, senhor. Que se execute a ordem do tribunal. Sim, senhor. Engatilhar. Carregar. Major Cavendish. O que há? Bom, quer me parecer, senhor, que agiram como a maioria dos homens comuns agem. Não tenho vaga para homens comuns, senhor Wyatt. A honra pesa muito na história deste país. Homens que não cumprem ordens pelo próprio bem de seus interesses pessoais é um perigo claro e presente aos meus planos. Será que me fiz entender? Sim, senhor. Sei. Prossiga, senhor Perlmutter. Sim, senhor. Atenção! Pelotão! Tomar posição! Destravar! Apontar! Fogo! Thank you.
tem alguém ali que eu quero... Lucas. Alô, capitão. Prazer em vê-lo. Prazer é meu. Boa noite, sujeito. Capitão, essa é a minha sobrinha, Amy. Está de passagem para São Francisco. Como vai? O John me falou muito da senhorita. Li seu artigo no jornal esta manhã. E gostou? É, me apresentou como um herói. Sr. Stryker, gostei do editorial sobre Cavendish. Obrigado. Se tivéssemos mais cidadãos com a sua coragem, acabaríamos com ele. Nós vamos derrotá-lo, capitão. O que me faz lembrar que tenho que preparar a edição de amanhã. Se me derem licença. Precisa de ajuda? Oh, não, Amy. Fique aqui de vista. Cavaleiros, até mais ver. Bonita festa. É. Não é? Ah, sim, senhorita. Eu tenho que ver uns amigos. Foi um prazer conhecê-lo. O prazer foi meu, capitão. Festa bonita. Você já disse isso. Não custa repetir. A Folha de Del Rio. Acho que você vai ser um advogado muito importante. Eu só queria garantir que o Oeste não ficaria sem assistência jurídica. Fala exatamente como meu tio. Lembrou 100 anos de desonra. Obrigada. Eu quero que aceite. Eu aceito. Vai me escrever e dizer que gostou de São Francisco? Claro, vou sim. Talvez pudesse enviar algumas reportagens. Eu envio. Eu acho que é o adeus. Por enquanto. Acho melhor voltarmos. Amy, eu... Acho que devemos voltar. Meu filho! O que foi que houve, meu filho? Peguem os cavalos de França. Caramba! Deram um tiro nos filhos de Hidalgo. A cavalo, foram para o norte. Reúna-os, homens. Eu queria ter uma resposta para você. Johnny, onde pensa que vai? Vou com você. Então vamos pegá-lo. Por favor, volte.
perder a melhor parte da festa por isso aqui é uma beleza. Olha o Lopes ali. Não está se queixando, mas todo o rabo de saia naquela festa andou atrás dele. E agora ele aqui com a gente, lutando pela glória de Deus e do Texas. Ei, Stevenson, por que não engole esse charuto? Fede demais. É, eu sei, mas ele mantém meu nariz aquecido. Eu estou começando a desgostar desse Cavendish. É. Por acaso ele sabe que os Rangers estão atrás dele? Para um piquenique, não? Que lugar é esse? Passo de Ryan. Capitão, não quer que eu vá na frente para dar uma olhada? Pode ir, Colin. Mas toma cuidado, hein? Eu sempre tomo, capitão. Danny gosta do Texas. Calma, Peter. Quando você conhecer, vai gostar dele. Não se ele parecer com você. Pois parece. É tal e qual. Quer? Não, obrigado. Não sabe o que pede. Linda vai deixar ele vir para o Natal. Tem muita saudade dele, não é? Escuta. Se alguma coisa acontecer comigo, eu quero que você cuide dele, tá? Nada vai acontecer com você. Se tivesse que acontecer, já teria sido há muito tempo. Eu acho que sim. Mesmo assim, você cuida dele, tá? Tudo bem. Um garoto precisa de um pai, não é? Não pode ficar atirando em bandidos sem usar isso. Devia saber, né? É melhor matar. Thank you.
Onde está ele agora? Vamos sair daqui. Muito bom. É, sabia que ia gostar. Howard! Eu era Ranger antes de você nascer. Defendi San Antonio com San Jose. Lutei com o McCulloch na Guerra Mexicana. Estive com Kit Carson e John Foster Hale. Nesses anos todos aprendi uma coisa. O que foi? Não é a bala que te pega. É a queda. John! John! Dan! Abaixa, John! Pelo menos nós estamos juntos. Não. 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 Meu irmão. Não! Façam suas orações. Está tudo acabado. Collins. Sim, senhor. Desça lá e conte os corpos. Não poderia mandar outro, senhor. Você era um deles. É, senhor, eu era, mas... Sim, senhor. Sobre esse Cavendish. Ele sabia armar uma cilada. Acabou com os Rangers naquele dia no passo de Ryan. Collins teve que examinar um a um os mortos até Butch ficar satisfeito. Homens caídos por todo lado. Cadáveres hermanados entre si.
seria muita coincidência que o único sobrevivente não estivesse ferido. Sim, senhor major. Talvez ganhe uma medalha. Dan. Descanse. Que moçada. O quê? Quem mais sabe? Tonto. Sim. E tonto reconheceu John Reed pelo amuleto que ele usava. Se certa vez John houvera salvo a vida de tonto, agora estavam empatados. Tonto teve que esconder o seu amigo fora da cidade, porque... se Bot viesse a saber se ainda restava um Ranger vivo, por certo ele o caçaria. Homem Branco fez muitas promessas, mas só cumpriu uma delas. Prometeu tomar as nossas terras de nós e tomou. Você vê a miséria e o sofrimento que eles trazem ao seu povo e mesmo assim traz um deles para ser tratado e recuperar a saúde. Tonto, por quê? Ninguém tem mais motivos para encher o coração de ódio pelo homem branco do que eu. O branco levou minha mulher e meu filho.
Mas o homem que eu trouxe até aqui é meu irmão. E eu protegerei a vida dele com a minha se for preciso. Se eu estiver errado, e se ele se mostrar como um inimigo, eu, tonto, vou adornar a minha lança com os cabelos dele. Mas até que chegue esse dia, não seja ele julgado pela sua cor, mas sim por seu coração, como homem e como amigo. Dois amigos se juntarem. O que é que lança as ondas contra a areia? E o que será que leva uma criatura a tentar alcançar o mundo dos homens? Tal criatura era este grande cavalo branco, tão esperto e selvagem quanto um fugitivo. E quando John o viu pela primeira vez, jurou que iria cavalgá-lo um dia. Precisa de um alvo maior. Talvez um búfalo dormindo. Experimente isso. Uma bala de prata. É mais precisa. Os certos guerreiros usam a prata em suas flechas para elas voarem mais longe e mais certas. A prata é pura. Ela tem sido o símbolo da justiça desde o ano do sol. Bom dia. Olhe para ele. Ele brilha como a lua, como a prata. Prata. Calma, prata. Vou chamá-lo de Silva. Oh. Oh. Tenha calma, Silva. Silva. Como a prata. Calma. Calma. Isso. Oh, my God.
Quando encontrei você, procurava o homem que destroçou a minha aldeia. Minha busca é certa. Não quero ser levado de curral em curral como uma ovelha. Nem quero receber comida e roupas do governo. Sou um homem e sou livre para morrer pelo que sinto. Haverá um dia em que todos os homens irão acreditar que todos nós somos irmãos. E todas as nações indígenas aceitarão essa mudança. Com fortaleza, orgulho e união. Um irmão cavalgue com um irmão. Se eu tiver que enfrentar Cavendish, não poderei jamais aparecer como John Reed. Cavendish e seus homens deverão pensar que todos os Rangers morreram no massacre. E só assim eu estarei livre para vingar a morte do meu irmão. Vamos voltar ao passo de Ryan
e abrir mais uma sepultura. John Reed será sepultado com seu irmão e os Rangers para sempre. Eu juro a você, Dan, que não importa o quanto dure e onde quer que eles estejam, eu vou encontrá-los. O que Carvens e os homens como ele devem a você terão que pagar. Haverá justiça no Oeste. A isto, meu irmão, eu entrego a minha vida. Hoje, John Reed é apenas uma lembrança. Em seu lugar, surgiu um cavaleiro solitário. Mas isso não significa que o seu coração ficou indiferente ao ver o rosto de Amy Stryker. Amy havia ficado em Del Rio para prosseguir com o trabalho do seu tio Lucas e manter vivo o seu sonho. Mas a menos que o cavaleiro solitário pudesse encontrar Cavendish, a verdadeira justiça jamais sobreviveria. Chegou tarde, senhor. Um espertalhão já levou todo o meu dinheiro. O grande sobrevivente do Passo de Raia. Isso mesmo. Como foi? É um inferno. E Cavendish? Eu não sei dele. Por que está usando máscara? Porque estou me escondendo. Assim como você. O que está querendo, senhor? Que você me leve até Cavendish. E como vou fazer isto? Você levou os Rangers até ele. Agora vai me levar. Está enganado, senhor. Eu não sei de nada. Entendeu? O que foi que lhe prometeram? Dinheiro? Terra? O que valeria a morte de seus amigos? Está louco. Eu não sei do que está falando. Você sabe do que estou falando. Onde ele está? Eu não conheço Cavendish. Por que ele emboscou os Rangers? Eu sei o que aconteceu lá. Você entende, amigo? Eu não posso. Pode sim e vai contar. Collins, fale. O trem. Que trem? Trem. Ele quer um trem. Thank you.
O mascarado. Parece que você vai ser enforcado sozinho. Reboque carvoeiro. Carro dos soldados. Carro clube. Carro presidencial. Está claro, cavaleiros? Está certo, senhor. Whitlaw? Sim, senhor. Richardson? Sim, senhor. Wesley Bennett. Eastman e Willie. Sim, senhor. Senhores, o presidente. Parece que vai haver festa. Ei, cavalo louco, parece que chegou a tua vez. Parece uma manada de búfalo. Vai ser muito difícil controlar. Parados aí, parados. Não tente nos impedir, vamos enforcar aquele índio. Sai da frente. Preste bem atenção. Olha, dois ou três entram lá e trazem ele tudo bem. Mas o resto de vocês fica aqui fora. Você, você e você. Vamos buscá-lo. Vamos, gente. Vamos mostrar uma coisinha para você. Não se sabe se alguém perguntou do que Tonto era culpado. Isso não impedia ninguém de querer vê-lo balançando na ponta de uma corda. Tonto não mostrou nenhum sinal de medo. Ele mantinha uma fervorosa esperança de que o cavaleiro solitário não deixaria seu irmão de sangue morrer enforcado. Isto é por Ed Collins. Cavendish trabalhavam muito para a execução de cada etapa do plano. Enquanto isso, o velho Butch se viu perturbado por notícias de um estranho mascarado. Mas ele não poderia deixar que rumores atrapalhassem seus planos. Assim, ele se concentrou no seu objetivo final. Ele e seus meninos tinham um encontro marcado com um trem particular do presidente Grant. Senhorita Sprite! Senhorita Sprite! O que foi, Manuel? Tem um padre na igreja que quer falar com a senhorita agora mesmo. Padre Monteleone? Não, é outro padre. Ele disse que era muito importante. E eu prometi que levaria a senhorita lá. Então, é melhor ir ver o que ele quer. A senhorita deve ter feito alguma travessura horrível. Café, senhor. Muito obrigado. Ah, general, entre, entre. Cavalheiros,
Cavalheiros, gostaria que conhecessem nosso convidado, General Rodrigues, que vai se juntar a nós na casa. Senhor presidente. General, gostaria de apresentar o lendário Wild Bill Hickok. Ah, senhor Hickok. Muito prazer. E logo aí está o famoso Buffalo Bill Cardi. Muito prazer. E naturalmente conhecem o nosso general George Armstrong Custer. General? General? Sente, general. Armstrong, deixe o general sentar. Chegue para lá, senão mando você de volta para Montana. Mandou me chamar, padre? Sim, minha filha. O que escreve é muito valente, mas é perigoso. O que quer dizer? Em minhas andanças, encontrei um homem que usa máscara, mas que se dedica a defender a lei e a ordem. Ele quer que você saiba que não descansará enquanto não entregar Kevin e seus asseclas à justiça. Então, enquanto ele não agarra o Kevin, eu vou continuar a escrever. Não, não deve. É perigoso. Aqui, depressa, por favor. Como pode ver, padre, eu não posso deixar de escrever. É minha única arma. É tudo o que eu tenho. Eu compreendo. Obrigada, padre. Agradeço o seu interesse. Agora, com todo respeito, queira me desculpar. Eu estou a caminho de uma reunião para a chegada do presidente Grant. Presidente? É. O trem presidencial chega aqui esta tarde. Hoje? Hoje. Embora eu desconfie de que as crianças estejam mais ansiosas por verem Buffalo Bill do que o presidente. Meu Deus! O que foi, padre? Você devia ter ido para São Francisco. O que foi que disse? Eu tenho que ir. Espere. E o mascarado? Confie nele. Padre. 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 Del Rio, faça uma parada, senhor presidente. Quero ficar lá só 3 minutos e sair bem depressa. Sim, senhor presidente. Onde fica essa droga de Delzinho? Cavalheiros, as coisas que tenho que aturar. Eu vou deixá-los agora, pois tenho que reescrever um discurso para... Como é mesmo o nome dessa cidade? É mais perto. Vamos, Silvio. Vamos, escoteiro. Na próxima vez que jogarmos, será no México, hein? Eu acho que não. Cavalheiros, entrem, entrem. Sentem-se. Agora ouçam o que escrevo.
E eu, como presidente, estou disposto a defender a vida dos cidadãos americanos a qualquer custo. Se acham disso? Antigamente, nessas paragens, havia muitos búfalos, mas agora já faz 3 anos que não ouço falar deles. Todd, o que aconteceu? Matei todos. Não, escutem, senhores. Os búfalos e os índios americanos, hoje em dia, não são mais motivos de riso. E agora, se me dão licença, vou tirar um cochilo. Senhor presidente. Boa tarde, cavalheiros. O trem. Vamos, Silvio. Agora. Eu sou o Major Bartolomeu Cavendish. E o senhor presidente, meu prisioneiro.
E assim, Cavendish deu o seu golpe e desapareceu sem disparar com sua tiro. O cavaleiro solitário e Tonto teriam que agir depressa enquanto os rastros ainda estivessem quentes. Ainda não sabiam o que fazer, mas a vida que estava em perigo era do presidente Grant. Talvez Butch o mantivesse vivo, talvez o matasse. E eles não podiam correr esse risco. Me diga uma coisa. Isto aqui para salvar o presidente ou para pegar Cavendish? Eu assinei a sua corte marcial? Não me lembro. O que aconteceu não foi culpa minha. É, nunca é. Consegui esse aí, Shiloh. Major da Cavalaria. Foi na sua última e gloriosa investida. Ou é melhor... Olhe à sua volta, senhor. Só verá descontentamento, falta de respeito e de ordem. Nunca vejo isto. O senhor e os Estados Unidos irão ver o meu país. A República do Novo Texas. Com a cisão, os Estados Unidos perderão apenas um pouco. Major Cavendish, o senhor é um doente. Gostaria de sua opinião. Sim. Não, obrigado. Ao senhor Hamilton Fisher, secretário de Estado. Prezado senhor. Considerando que o governo dos Estados Unidos deixou de dar proteção adequada aos cidadãos americanos, considerando que deixou de apresentar uma liderança honesta e coragem moral, que todos saibam. Eu, Major Bartolomeu Cavendish, tomo a decisão formal de fazer prisioneiro o presidente dos Estados Unidos até que me seja concedido o soberano direito às terras do Texas, segundo especificações deste documento. Ademais, exijo que essas terras me sejam concedidas por ato irrevogável do Congresso dos Estados Unidos
Antes de 30 dias da data acima especificada. Ou a vida de Ulysses S. Grant será extinta. Assine como testemunha, por favor. Muito bom. O senhor achou? Sim, maravilhoso. Mas 30 dias é pouco para eles. Eu mudaria isso. Eles vão debater, choramingar, esfregar as nádegas das cadeiras e quando finalmente decidirem, eu estarei morto. Pode ter razão. Bom. Vai ser interessante ver isso. Xerife, acorde. Hã? Onde está o presidente? Eu não sei do que você está falando. No quarto ao lado. Eu não sei como foi que entraram aqui, mas... Senhor presidente... Desculpe-me, senhor. E agora? Estamos aqui para ajudar. Não faça barulho. Ajudar com um índio? Aqui tem uma arma. Pode confiar. Vamos tirar o senhor daqui. Siga-me, senhor. Por aqui. Acenda os estopins. Os cavalos! Os miseráveis! Os cavalos! Os cavalos!
droga, para onde está indo e me deixando aqui? Está seguro aqui, seu presidente. Certo, mas eu também posso ajudar. Já estive em algumas batalhas. Mas agora é o presidente. Fica abaixado. Seus pecados, você os pagará no fogo do inferno. Levem-no. Sim, senhor.
Posso saber, senhor, a quem devo tanto? Senhor presidente, permita-me, por favor, permanecer anônimo. Espero que compreenda. Certo. Respeito a sua dedicação. E vou honrar o seu pedido. Tanto, eu lhe agradeço e o cumprimento. Agradeço honrando os tratados feitos com o meu povo. Sim, tentaremos. Tem minha palavra. Senhor presidente. Que Deus os acompanhe. Quem será esse mascarado? Aí, ó, Silver! Avante! Amigo tonto, destemido e empreendedor cavaleiro solitário das planícies, liderou a luta pela lei e pela ordem do primitivo oeste dos Estados Unidos. Nenhuma página da história nos fala de maior lutador pela justiça. O cavaleiro solitário está de volta. Thank you.